Penso que isso começou na minha infância, Claudinha. Eu, eu comecei a trabalhar muito, muito cedo, né? O meu pai e nós tínhamos um pequeno comércio próximo a uma feira. E lá havia, a, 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 naquele tempo havia, hoje já não existe mais, a literatura de cordel. Aqueles vendedores que vendiam, vendiam os livrinhos, né? Muito típico do Nordeste, a literatura do, popular do Nordeste, chamada cordel. Porque estão penduradas, como todos nós sabemos, naqueles cordezinhos em cima de uma barraquinha. Bem, e lá eu via ah, ah, aquelas pessoas é, declamando aqueles versos, né, uns versos simples, né, e aquilo me chamava a atenção. Eu comprava todos aqueles livrinhos, eu comprava. Bem, isso foi na minha, na minha fase mais infantil. Depois, com meus 14, 15 anos, eu comecei a frequentar um grupo, um grupo de cultura que era uh, na Igreja Santa Luzia, no antigo bairro da Matinha, também Presidente Vargas, hoje mais conhecido. E nós reunimos um grupo lá quando eu comecei a estudar no colégio estadual e reunimos um grupo e criamos um grupo de, de, cultural, no, no, não exatamente de teatro, né? Falava de, de muitas coisas, fazíamos crítica de cinema, de filmes, essas coisas todas. E aí começamos a fazer pequenas esquetes, e foi aí. Alguns anos depois, nesse mesmo teatro, nós recebemos a visita do Moacir, Moacir Bezerra, né? que depois também foi meu companheiro no Tesc. E aí, nós começamos a fazer o, o teatro propriamente dito, né? a encenação, né? o palco, a plateia, uh, o trabalho de ator. Então, foi aí. isso em priscas eras né? antes do homem chegar à lua, mais ou menos. Eu tenho grandes mestres, e até numa homenagem merecida, que eu nunca tive a oportunidade de fazer publicamente. Né? Meus grandes mestres de teatro foram uh, Nilcio Menon, do Tesc e o Wagner Melo. Foi um grande, um grande uh, professor de teatro meu. Então foram aí essas duas referências maiores a quem eu faço neste momento essa homenagem por estar aqui agora, né? Como ator, muitos. Eu, eu certamente faltarei é, a lembrança, me faltará a lembrança de alguns. Mas como ator, eu lembro do Pequeno Teatro de Felicidade, do Márcio Souza, de Dessana de do, do, do Primata, feito pelo Nelson Menão, é, Funeral do Grande Morto, também do Nelson Menão. Então, Calígula, né? o título, o papel título, Calígula, que foi excelente. Né? Eu gostei muito de fazer Calígula. Nelson Menon, a quem eu já, já fiz a referência, né? foi, é, era um, um paulista né? que veio aqui para Manaus, começou a trabalhar no Sesc, no, né? junto com Ivone, que depois se casaram. E, e criaram o grupo de teatro. Eu entrei, eu entrei quando o, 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 o Tesc, já o Teatro Experimental do Sesc, ensinava Pastum. Eu não entrei em Pastum, entrei logo no espetáculo seguinte. Mas participei daquele movimento inicial todo, junto com, com, com todo o cuidado que se tinha é, ensinar, tanto que Pastum não havia texto. Foi um, um, uma, um, um espetáculo. Que foi todo censurado, o texto foi todo censurado, e o grupo, né? e eu participava na carpintaria do, do espetáculo, né? pelos bastidores, né? e, e não havia texto, era todo encenado com expressão corporal levando a plateia, foi um trabalho maravilhoso, porque a plateia entendia o gestual todo, né? e, e foi assim um, um sucesso muito grande, mesmo sem texto. O texto foi todo censurado. Ora, claro, foi uma adaptação do Aldíso Figueira com o Nelson Menão, a né? é, Calígula de Alberto Camus, e, e adaptado aqui no momento, no momento que nós vivemos um grande, um intenso movimento cultural na época, nos anos de, de, de 70, início dos anos 70, e que nós montamos aí. É, é, Havia neste momento um festival norte de cinema, para você ter ideia, e coincidiam com a montagem do, da primeira montagem de Calígula. Depois eu fiz a, a, segunda, a, a segunda montagem de Calígula, mais ou menos nesse período também. E repercutiu muito bem. E, e, e a partir daí, aquela coisa de querer fazer teatro e estudar o teatro como uma ferramenta efetiva de comunicação comunicação eu fiz na, na, na academia, eu fiz na faculdade. De comunicação com a polivalência naquele momento, eh, jornalismo, relações públicas e, e publicidade e propaganda. Então, me interessava muito toda e qualquer eh, expressão de comunicação, qualquer ferramenta de comunicação. E aí eu estudei o teatro, nesse momento me dediquei mais ao teatro, mas também não deixei de ver outras expressões como os desfiles de carnaval, eh, os festivais eh, populares. É, do interior do Estado, né? e foram tantas coisas que me complementaram para é, levar uma mensagem efetiva, não apenas uma alegoria cênica, mas uma mensagem efetiva com a plateia. Era instigante, né? porque a gente, a gente vivia um momento de, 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 de transformação no mundo. Existia o movimento hippie acontecendo na Europa, nos Estados Unidos e também aqui no Brasil. Existia um movimento muito grande de revolta, eh, ou, ou pelo menos de tentar mudanças de velhos, de, de velhos estereótipos eh, na sociedade brasileira. Então, foi instigante por esse motivo. E havia um movimento muito grande na própria universidade, eu me lembro do Gruta, né? que, do, do qual eu. eu, eu eu mando um abraço para o meu amigo Rui Brito. Né? E havia esses movimentos dentro da universidade, nas escolas, nos colégios. Nós ensinamos Calígula no Colégio Estadual, para você ter ideia. Um texto que passava e que todas as apresentações havia né? nessas apresentações um censor né? da, da Polícia Federal. Mas a gente fazia isso, a gente estava determinado a fazer. Também, como jornalista, escrevia alguma coisa nesse momento né? em alguns jornais, jornais voltados. Ao... Eram era, era um... oito, eram os tabloides, né? oito ou dez páginas só de cultura, e, aí é teatro, né? era o carro-chefe, mas também tinha ah, artes plásticas, músicas, e, e era muito intenso esse movimento. Né? E a gente fazia mesmo, né? ou, ou com textos censurados textos né? quase todos. Né? foram censurados. Eu, o, o, o último texto que eu sofri censura foi quando eu montava a peça do, do Sérgio Cardoso eh, Shopping Center. Olha, eu fiz alguma, algumas incursões com a música, né? Eu, eu, eu fui classificado num festival de música que aconteceu aqui no Teatro Amazonas, entre os dez, os dez finalistas, né? eu estava classificado, de mais de 120 é, concorrentes. Né? Isso, para mim, foi muito bom. Né? Não, não, é é um, um pouco mais difícil, porque música eu, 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 eu tenho uma bagagem assim muito, muito pouca, muito escassa, muito pobre. De, de música, de fazer música. Né? Eu faço composições, né? mas a música mesmo, o instrumental, eu, eu, eu peco um, um pouco aí. Mas tenho um bom ouvido, né? certamente eu tenho um bom ouvido, então nós fizemos, é, fizemos essa, essa participação no festival, fi, ficamos em oitavo ou nono lugar, mais ou menos, que foi muito interessante, e já mais recentemente, bem, antes fiz também aqui no Teatro Amazonas, ah, nos anos 80, um espetáculo de música do qual participou, inclusive, o nosso saudoso Zezinho Corrêa, né? que eu tive um prazer fantástico em dirigi-lo dirigi naquele momento é, no palco. E depois, mais recentemente, elas cantam samba também com música. O ator é fundamental, né? não, não pode haver um teatro se não tiver o ator em cena. Né? Não existe, eu acho que a figura do, do diretor, ele encerra no momento que abre a cortina e os atores, as atrizes estão frente a frente com o público. Aí a, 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 a importância é toda e as atenções são todas voltadas para eles. Contudo, né? A preparação desse ator, dessa atriz, enfim, desse elenco, a gente se dá respeitando a potencialidade de cada um, entendendo quando, como cada um vê a vida, qual a sua relação com aquele meio em que ela vive, o seu grau de entendimento, de percepção de mundo. Né? E cada um, não que seja um que tenha melhor percepção do que o outro, não, são percepções diferentes e você tem que respeitar. Cada uma dessa percepção. Isso para mim é fundamental. Conhecer o ator, ter essa, esse diálogo né, com o ator não o diálogo formal, mas o diálogo é, é, é sentimental o, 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 o diálogo mais interior com, com esse ator, com essa atriz. Olha, se, se formos falar de metodologia pragmática é ensaio. É muito ensaio, né? É discutir texto, é fazer laboratório, é, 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 é ver trabalho de mesa, intenções de cada fala, de cada frase que é dita, de cada fala do texto, né? É você ver o que o que é que o autor quer dizer com cada uma daquelas palavras, né? Em cada uma daquela, daquelas palavras existe um mundo que o autor Pretende repassar. E nós temos que buscar né, a história do autor, situar esse autor no tempo e no espaço aonde ele vive, né, onde está esse autor, aqui, a Lures, na né, Europa, Estados Unidos, seja lá onde for, e trazer essa realidade do autor que tem alguma relação conosco, senão não, não faz muito sentido você falar de um gato que morreu na China. Né? Mas uh, uh, essa, essa, essas. Esse trabalho é que nós fazemos muito, estudar o texto muito, né? Exaustivamente. É, na verdade, na, na Emantu eu fui diretor. Eu comecei como assessor de, de comunicação por algum tempo, né? E logo fui convidado a assumir uma diretoria de, de operações. E não foi assim gratuitamente, porque eu não tinha quem quem me indicasse, né? Eu fui merecidamente né, é, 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 galgando alguns espaços né, e trabalhando mais de perto com, com, com o trabalho feito pelos, pelos presidentes daquele... Eu passei três gestões na, na Emantu com os presidentes da, da, daquele órgão, né, é, procurando conhecer detalhes, onde é que eu poderia melhor é, contribuir. E isso, para mim, sempre foi um desafio. Meus trabalhos sempre foram um desafio. Eu quis apresentar sempre o melhor de mim. Né? E fui convidado a assumir a diretoria de operações. Uma vez, como diretor de operações, eu não pude, de maneira nenhuma, me ausentar da questão do, do, do trabalho cultural. Né? Não só de turismo, que é trabalhar com cultura, não, não, não concebo trabalhar com turismo sem conhecer a, a cultura do, do, do lugar em que você vive, né? mas eu também é, é, trabalhar com a questão cênica, mesmo cultural. E aí. Depois de algum tempo, né, eu fiz um roteiro, nós não tínhamos um, um espetáculo, um espetáculo é, que pudesse apresentar, um espetáculo paraflocórico que pudesse apresentar os turistas que nos visitavam, e então eu escrevi um texto e fiz a direção desse texto, né, o, o grupo, com o grupo Simetria Norte, né, criamos esse grupo, que a diretora era de Neuza Sado, e, e montamos esse espetáculo que contava a história... Do, do Estado do Amazonas, não só de Manaus, né, mas do Estado do Amazonas desde as, suas, uh, desde as civilizações dos povos indígenas, passando pela conquista do, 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 do europeu, depois dos colonizadores diversos, até uh, o pós-Zona Franca de Manaus. Esse espetáculo durou pelo menos 20 anos, né, e foi o único espetáculo que era levado nos navios, nos grandes navios né, de, de cruzeiro que aportavam aqui em Manaus em, em, em temporadas. Eu também quero falar da questão da, da, da participação em, em, é, em narrativas, em discussões, em avaliações com trabalhos de, de escolas de samba, que também me ajudou muito porque é a grande ópera popular, né? Então nós discutíamos muito com... Discutíamos a maneira de falar, né? trocávamos ideia junto com os carnavalescos, né? com os presidentes das escolas e fazia comentários também a respeito desses desfiles. E isso, para mim, foi enriquecedor demais, né? porque a gente via de perto a plateia né, participando do desfile desses seus heróis anônimos, desses suas das grandes estrelas do asfalto do Carnaval. Isso, para mim, foi muito importante. E, em que pese alguns companheiros né, virarem um pouquinho, torcer um pouquinho o nariz, para a questão, mas para mim foi fundamental porque é uma forma de expressão, de comunicação, de dizer alguma coisa de uma maneira grandiosa para um público grandioso. Olha, eu comecei no Teatro Amazonas é, é, nos anos 80, eu penso que 82, 83, né? e eu encontrei aí um amigo querido José Tito Lindoso, né? nós já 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 nos conhecíamos, mas de uma maneira muito é, formal, né, e de algumas rodas de, de, de cultura. E aí eu eu conheci de mais de perto e percebi também o empenho do Tito, como nós o chamávamos carinhosamente, o Tito Lindoso, José Tito Lindoso, é, é, em, em fazer alguma coisa quando nós não tínhamos muitas condições de fazer produções quaisquer em Manaus. Para você ter ideia, o Teatro Amazonas, ele passava períodos sem luz, a luz era cortada porque não tinha, não havia pagamento da administração do estado naquele tempo para manter o teatro iluminado. Então teríamos que cancelar alguns espetáculos e coisa assim. Então tínhamos que fazer uh, algumas amizades, né? Com o, com o presidente da, da, da companhia energética, né? uh, para que ele mantivesse a casa funcionando, pelo menos naquele tempo. Bem, com questão à produção, nós realizamos no Teatro Amazonas os primeiros festivais de teatro infantil, dos quais participavam 35, 45 grupos de toda a cidade de Manaus, e eventualmente, uma vez ou outra, de um município mais próximo. Né? E isso, naquele tempo, vamos entender que não havia uh, subsídios, não havia incentivos para a, as produções. Os espetáculos aconteciam uh, pela vontade de fazer, né? de fazer o teatro. Então, começou aí a trazer, né, com, com a realização desse teatro, começamos a trazer o artista. A reconhecer, a identificar o artista amazonense com a realização desses espetáculos. E era muito comum você ver nessa escadaria aqui do teatro, atrás do Teatro Amazonas, você ver o final de tarde, às, a partir das quatro e meia até as sete horas da noite, mais ou menos, essa escadaria toda tomada por artistas sentando, conversando texto, é, é, o texto, planejando o espetáculo o que ia é fazer. É, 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 definida elencos, enfim, era um movimento muito grande. E, e aí trazia também, nesse momento, nessa reunião de artistas, uh, a imprensa. A imprensa, de vez em quando, chegava aí e buscava informações. Então, isso abastecia e levava a, a, ao leitor dos jornais, claro, né, a, o interesse pelo espetáculo, porque de vez em quando saía uma nota. Fosse em coluna social, fosse em, em, com, com, com jornalista, com um repórter especializado em cultura, enfim, isso acontecia com muita frequência, mas a partir desses encontros que se tornaram habituais, todas as tardes no Teatro Amazonas, depois se passou a realizar, realizamos uns três ou quatro espetáculos de adultos, é, é, espetá quero dizer, é, festivais adultos também, que que já já pegávamos uh, os artistas, os diretores, enfim, toda Todos os trabalhadores de teatro já, já se aventuravam no teatro adulto né? e realizamos aí alguns espetáculos adultos. Fora isso, fizemos também, e que foi muito bom, uh, uh, os ensaios. Ensaios entre aspas. Na verdade, eram performances. Né? Nós chamávamos ensaio ao público né? dos espetáculos que deveriam acontecer né? durante a semana no palco. E também dos músicos lá no, no hall do Teatro Amazonas. As portas eram abertas e as pessoas podiam assistir esses ensaios. Né? Então, eu penso que foi um tempo muito bom que, que essa equipe, e não foi só, obviamente, não foi só Jess Albano, mas Tito Lindoso, uh, Edneus Assado, a uh, Bequinha, tantos artistas que nesse momento estavam. Querendo realizar alguma coisa. A Ednelson Sado, por exemplo, se deve à realização do Pintando Sete, que era um movimento que acontecia aqui atrás do Teatro Amazonas, sem iluminação, sem recurso de som, sem nada, mas o um Pintando Sete movimentava toda essa área aqui, circunvizinha, levando um grande público para assistir às performances que eram realizadas aqui atrás do Teatro Amazonas. Márcio Souza me abre o mundo político, né? ele me, me fala o que, que é viver em sociedade, no regime, regime este ou aquele regime, né? então ele me, nos dá, nos mostra essa condição de viver uma autenticidade, de viver em democracia. Então ele nos, nos dá essa, essa iniciação a, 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 ao conhecimento de uma política. Uh, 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 social, né? de, do, dos povos, do, da sociedade brasileira e no nosso caso, do, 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 da sociedade amazonense. E quando ele fala da mitologia indígena, ele nos traz a mitologia não da maneira folclórica que possa ser colocada aqui ou ali, em algum momento de um festival folclórico ou, ou que não seja folclórico, né? ele nos traz uma mitologia. Crítica a respeito disso, o que, que representa essa sociedade, né, a sociedade indígena, na formação de nosso comportamento social. Isso para mim foi excelente. Né? Uh, com relação ao, ao Sérgio Cardoso, meu amigo querido, quanta coisa ele tem para dizer dos momentos, né, dos momentos que aconteceram a, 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 nesta sociedade desde do, do, os anos 50. Né? Até os dias atuais. Quantas coisas, quanto, quantas intrigas nos bastidores, quantas reflexões ele nos faz através do seu texto, de uma maneira até irreverente, né? que não seja irreverente. É, desapercebida, né? Ou com, com menos caso, menor caso para a plateia. Irreverente, mas colocando a responsabilidade de cada um: o que é ser amazonense, o que é ser viver aqui nessa terra. Meu Deus, eu só posso agradecer a Deus. Eu não tive piores momentos. Eu não tenho piores momentos. Eu busco esses momentos. Eu quero esses momentos. A qualquer maneira, eu não tive piores momentos. Eu passei, obviamente, como ó, ó, todos os, os espetáculos. Algumas coisas que aconteceram que eu vou deixando para lá, que não me interessa, porque são, eram pessoas, eu diria, isso falando com relação à crítica de espetáculo, que eram pessoas que não tinham conteúdos, apesar de terem nomes né, é, é, midiáticos, mas não tinham é, realmente é, experiência para julgar um trabalho nosso. E né? eu não falo só no trabalho de gesso. Eu vi muitas atrocidades que foram feitas com companheiros nossos. Que fizeram espetáculos, sabe lá Deus como, e fizeram grandes espetáculos, e que foram é, tripudiados por, por críticos que vieram de outras plagas, com outras realidades. Para mim isso não existe. Né? Mas eu não tive é, momentos difíceis, não. Todos os meus espetáculos, eu, eu, eu trago memória desses espetáculos com muito carinho e poderia reprisá-los, né? porque são espetáculos que, serão, que são atemporais estão sendo poderão ser colocadas a qual em qualquer momento que vai fazer cobranças, simplesmente. Agora não é aquela cobrança planfetulária, é uma, uma, uma cobrança com, com toda uma carpintaria, com uma iluminação, com uma interpretação, com figurino, com todo, não é um conjunto que faz uma, uma obra de teatro. Ah, as, as emoções. As emoções foram tantas, minha amiga. Ah, eu tive várias. É, é, quando recebi prêmio, né? O, o prêmio que eu recebi com a montagem do espetáculo Francisca, né? foi emocionante. No qual a minha amiga Claudinha, a Cláudia, a, a anunciou o vencedor para mim. Aquele momento foi. Muito obrigado, Cláudia, pelo carinho que você teve comigo naquele momento, anunciar meu nome, eu não, nunca vou esquecer. Né? Depois também quando recebi o prêmio de melhor diretor, isso nos anos 84, 85 pela, Pelo sindicato dos jornalistas também E depois também pelo texto do Sérgio Cardoso que eu dirigi Pela direção que eu fiz com o texto dele de Shopping Center Que me levou a fazer uh, um, um curso, né? como chamávamos naquele tempo Oficinas diversas uh, no Rio pelo antigo SNT Serviço Nacional de Teatro. Né? Passamos lá um mês com grandes diretores do momento, né? naquele momento, e foi muito bom. Esses foram os momentos muito bons da minha vida. E todos eles, no final de cada espetáculo, o agradecimento da plateia, o comentário que se tem em seguida, todos esses são altamente gratificantes. fizemos várias apresentações de teatro, né? lá, no, lá no, na, na Newton, principalmente na Newton né, montamos alguns espetáculos, teatralizamos algumas poesias do Aníbal Bovera ou de outros poetas albazonenses, né? isso, isso fazia parte, né? da, da eu, eu, eu era professor de comunicação, né? então colocar um aluno que tinha uma certa uh, timidez para falar em público isso foi, era muito importante para esse aluno. Né? Então nós fizemos a dan um grupo, criamos um grupo de dança com a, de, a, com a direção da, da Ana Mendes, né? que todos nós conhecemos, que fez um trabalho de dança muito interessante. O, o professor Zacarias, o Maestro Zacarias, também levamos para montar um grupo coral, que foi um dos melhores de Manaus. Eu não sei se. Não, eu estou certo que já não mais existe, lamentavelmente e esse grupo de teatro. Então era um movimento bom, né? com, com, é, voltado à questão é, da produção cultural dentro da Newton Lynch, que eu recebi todo o apoio da, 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 da vice-reitora, a professora Carla, e da reitora, a doutora Gisele. Né? Então foi um momento muito interessante e os alunos queriam participar disso porque era fundamental para quem pretende fazer uma boa, uma comunicação efetiva, seja em televisão, seja no rádio, seja no jornal, enfim, no teatro, né? Alguns ainda fazem teatro hoje, né? E isso foi muito bom para mim, foi enriquecedor demais. Eu gosto muito da Ana Cláudia e eu não tô, eu não tô fazendo média com você, Aninha, de jeito nenhum. Eu não esqueço aquele, O Reverso do Espelho, me parece esse o nome do texto, que você esteve maravilhosa naquele, naquele espetáculo. Meu Deus, linda, linda, uma, uma interpretação maravilhosa. Bem, nós tivemos também a, a Edneusa Sado, que para mim é a minha atriz. E todos os meus espetáculos eu contava com, com a Edneusa Sado. A Bequinha, excelente. A Lena de Sá, Nossa Senhora. Théo Correia, saudade, Théo Correia. Né? O Mário Freire. Enfim, eu, eu, eu seria injusto em citar nomes, mas eu quero falar também do Michel Guerreiro. Eu quero falar do Fred, que fizemos há algum tempo atrás não muito tempo atrás é Balada de um Palhaço, muito bom espetáculo. Então, tem, tem grandes nomes que eu. Faço qualquer coisa para tê-los novamente. E tão, logo passa essa coisa horrível dessa pandemia, nós voltaremos a palco e faremos alguma coisa. Tem um texto aí, agora eu estou é, escrevendo também alguma coisa, já fiz alguns ensaios junto com, com o Paulo, a, o homem a Pedro Rio, né? o Paulo Queiroz, né? fizemos, algum... e que aliás devo dizer que foi um texto que eu dirigi e que o Paulinho recebeu o prêmio de melhor ator não, obrigado, Paulo, por, pelo teu trabalho. Maravilhoso. E, e, então, são, são nomes que eu não posso de maneira nenhuma esquecer e também não posso, ao falar nesse, esquecer de tantas outras pessoas que trabalharam comigo. E todos, todos, sem exceção, todos que fizeram, que não fazia? Meus espetáculos sempre procuraram colocar o ator do início ao fim. Não, não, não havia pequenas participações. Todo o elenco, todo sem exceção, fosse dois, fosse 15, o número de pessoas participando, esses estavam no palco do início ao fim. Então eu sou grato a todos esses. Eu quero mais, eu quero muito mais da vida. É isso que eu defino. Eu não quero só isto que eu estou vivendo. Aliás, isso aqui a gente está fazendo uma imitação. Do viver, né? Eu quero muito mais. Eu quero voltar a abraçar meus companheiros de comunicação, quer seja no teatro, quer seja na dança, quer seja no jornal, quer seja na televisão. Eu quero produzir muito mais. Isto faremos juntos. <music>